Salve, salve rapaziada. Você aí que tá planejando se perder na selva ou até mesmo fazer um acampamento, então vou ensinar a vocês aí a acender uma chama usando um isqueiro. Porém esse isqueiro não tem gás, só tá funcionando a pedra. Ou para quem tem perdeneira, melhor ainda. Então para isso, galera, você vai ter que arrumar essa espécie de capim, não sei o nome, mas você observa aí na imagem aí, e um algodão, e tentar aí, ó, várias vezes. Ele é uma queima instantânea, tem que posicionar bem a segunda isca, que ele é igual tipo uma pólvora, pegou e apaga rápido. Tem que aproveitar para pegar aí na segunda, mas com várias tentativas aí a pessoa consegue. Aí, ó, Aí, galera, daí já dá para colocar outro tipo de isca, colocar uns gravetinhos em cima e você terá seu fogo.